Bom dia, comece o dia agradecendo, grata por estar aqui, grata por vocês estarem aqui, bom dia. Estou eu aqui estudando e tenho uma companhia. Eu chamo ele de alemão. Eu dei um pouquinho de leite para ele e para os irmãozinhos. Só um pouquinho assim de leite. De manhã eu botei um pouquinho de leite com um pouquinho de pedacinho de pão de sanduíche. Aquelas casquinhas. Comeram tudo. Mas a ração não quiseram. Mas olha isso. Estou em boa companhia ou não estou? Oi, gente. Tudo bem? Eu dei bom dia para vocês hoje? Eu não lembro. Mas acho que dei. Eu quero te mostrar uma coisa que eu fiz, que eu acho que vale bem a pena dividir com vocês. Quem gosta de plantar, né? Deixa eu te mostrar aqui, só um pouquinho. Vocês lembram desse berçário que eu tinha feito de várias sementes? Aqui tá nascendo, eu acho que o meu... Minha fruta do sabiá. Aqui eu acho que é pimenta. Aqui ainda tem o girassol, que está por aqui o girassol. As outras todas eu tirei. E é isso que eu quero te mostrar. Um pouquinho. Olha só o que eu fiz. Eu aproveitei as latinhas de leite. Não botei paninho no fundo nem nada. Botei direto na latinha de leite. Depois eu vou enterrar essa latinha. Deixa ela crescer maior quando ela estiver bem grande. Quando vocês estiverem bem maiores que eles já estão. Ó. Eu plantei o primeiro. Vi que deu certo. Aí eu plantei o segundo, o terceiro e fui plantando. Ó. Aí depois eu pego e vou plantar no lugar... Pra eles, porque são rasteiras, né? São pendentes, são rasteiras. Eu acho que aqui tem abobrinha e tem pepino. Eu não sei, porque as folhas são muito parecidas. Depois que crescerem mais é que eu vou ficar sabendo. Se for pepino, eu vou plantar igual. Não tem problema, eu vou plantar tudo. Eu vou enterrar e eu não preciso me preocupar. Isso aqui é papel, né? Isso aqui vai desmanchar todinho. E é uma bela forma de aproveitar as caixinhas de leite. E... É mais fácil para plantar assim, porque elas vão ficar mais fortes, né? Então, acho que vai dar bem certinho. Tá certo? Oi, gente. Eu tô aqui fazendo uma limpa nesses bloquinhos que eu mesma fiz. Coisas que já foram, que não tem necessidade. E aí, por que que eu pico assim, ó? Porque papel amassado, tu não pode reciclar. No momento que tu amassa o papel, tu quebra a fibra e ele não pode ser reciclado. Então, papel rasgado, eu sempre rasgo o papel, ó. Todos os meus papéis são rasgados. Aí tu consegue aproveitar, isso aqui vai para reciclagem, eles vão botar numa máquina, molha, mói tudo e vira de novo o papel. Aí vira o papel assim, ó. Esse é um caderno de folha reciclada, ó. Então, pode ser reciclado, tá? Não amasse, rasgue. Estou organizando a parte de inglês, que eu estou sempre estudando alguma coisinha, sempre copiando alguma coisinha, sempre tentando aprender um pouquinho mais. E aqui é uma música linda, ó. Go in peace, go in peace, go in kindness, go in love, go in faith. É linda, que é de uma série e a menina canta no funeral da mãe. É linda, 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 é muito bonita. Então eu vou passar limpo de novo, aí aprendo de novo. Oi, gente, eu acabei de fazer meus pezinhos, eu não gosto de pintar minhas unhas dos pés. Eu vou deixar secar um pouquinho, que ainda tá meio... ficou de molho, né? E aí depois, se tiver alguma coisinha, ainda tiro.
E eu ainda quero ver se eu faço as minhas unhas. A Fê me deu uns esmalte e um eu gostei bastante da cor. Quero ver se eu pinto pra ver se eu vou gostar. Faz muito tempo que eu não pinto as minhas unhas. Mas a mão eu não tiro cutícula, eu só empurro. Agora eu parei pra almoçar e eu quero te mostrar o meu almoço. Eu fiz ontem filezinho de frango pro Wagner. Ficou uma delícia. Tá muito bem assado. Eu fiz na panela mesmo. Bem temperado, bem temperado. A abobrinha eu fiz diferente, eu fiz em rodela e aí eu botei na fritadeira. Eu fiz o molhinho que eu botei aqui dentro, ó, o recheiozinho, deixa eu abrir aqui pra te mostrar. Ó, tem um recheiozinho aqui dentro, tá vendo? Ali, ó, um recheio. Esse recheio sobrou, aí eu já tinha cozido, eu já tinha cozinhado a cenoura e as batatas, aí eu botei dentro desse molhinho que ficou na frigideira, eu botei a batata, a cenoura e botei um pouquinho mais de. Botei um pouquinho de maionese. E eu refoguei essa batata, essa cenoura nessa maionese. E é o que eu vou almoçar hoje. Então, frango, duas abobrinhas, que eu acho que uns três pedacinhos de cenoura. E aí, como eu botei um pouquinho de água para esquentar, eu botei um pouquinho de farinha. Farinha temperada. E esse é o meu almoço. Olha que bonito. E como eu não tomo nada, não tem suco, nada, eu botei um copo d'água. E aí, o que vocês acharam do almoço? Tá bonito? Gostaram? Almocei. E faz algum tempinho que eu já almocei. Aí eu peguei, ó, ver se eu consigo focar. Eu cortei as minhas unhas, diminuí bastante o tamanho. Eu não gosto de unha comprida. Não gosto. Gosto de unha curta. A minha unha é grande. A minha unha aqui, ó, ela é grande. Então, eu não gosto de unha comprida. Não gosto. Eu me arranho toda. Cresce, se eu quisesse deixar crescer, ficava crescia bastante, mas eu não gosto. E aí, tava lixando, lixei as duas, ó. Deixa eu pegar outra pra te mostrar. Olha. Ai, eu não tô conseguindo. Ó, aqui, ó. O que que eu vou fazer agora? Eu vou lavar minha louça, né? Vou lavar toda a minha loucinha que tem ali. Aqui do almoço, e aí já vai dar uma amolecida nas minhas cutículas. Aí eu vou passar o cremezinho aquele que eu tenho da Avon, e depois eu vou pintar. Eu quero ver se eu consigo pintar. Faz muito tempo que eu não pinto minhas unhas. Cadê o esmalte? É um rosinha bonitinho que a Fê deixou aqui pra mim. Ela me deu uns outros, mas estão. Deixa eu ver. Olha só, olha que amor a cor. Eu quero pintar com essa cor aqui. Eu acho que vai ficar bem bonitinho. Aí depois eu te mostro. Oi, gente, agora é 15 para as duas. Eu acabei de pintar. Eu ainda tenho que limpar, né? Todos os borrões. Olha, o que que vocês acharam? Nossa, fazia muito tempo que eu não pintava minhas unhas. Mas muito tempo. Não tá focando. Ó, um rosa bem bonitinho, né? Deixa eu mostrar a outra mão. Olha, deixa eu ver aqui na claridade. Tá focando direito. Foi ali na claridade. Deixa eu vir aqui. Acho que aqui vai ficar melhor pra mostrar. Não tá focando. Olha, ó. Mas ficou bonito. Ó, fiz bem curtinho, mas do jeito que eu gosto. Olha o tamanho do borrão ali. Já passei duas mãos bem grossas pra deixar secar. E vamos ver. Olha, deixa eu mostrar outra. Ó, dá pra ver, gente? Não conseguindo ver direito. E como a minha unha é grande, ela tá rente, ó, bem rente. Ó, pode dar pra focar. Oi, gente, eu tô aqui fora que eu fui trocar minha mudinha de pele. Que deu de uma folha. Foi a única que eu consegui. Gente, desconsidera a minha unha que eu não limpei ainda, tá? Ó, os borrões. Foi a única que deu folhinha, tá? Então eu passei por um vasinho separado. E eu vou deixar ela aqui. Eu quero começar a acostumar ela com o solzinho, né? Então eu vou deixar ela assim, ó. Nesse solzinho. Só essa sombrinha ali. Só aquela coisinha de sol ali. Molhei, porque ela já tem raizinha pra hidratar. E eu quero te mostrar o que que aconteceu com o tronquinho. O tronquinho tava inteiro, enterrado no pote. Mas eu senti que esse tronco tá estranho. Digo, ah, uma coisa eu vou cortar. Olha aqui. O tronco original
O tronco original, o tronco, a pele estava nesse tronco. A pele está aqui, gente. Olha o tamanho que ela tá. Olha o coisa mais linda. E aqui, e o tronco daqui é esse tronco aqui, gente. É esse tronco aqui, ó. Olha o estado. Só que ela tá com um brotinho ali, ó. E aí, assim, o que que eu vou fazer? Eu não sei se eu vou conseguir salvar aquilo ali. Eu vou cortar isso aqui fora e já te mostro. Olha, gente, não tem nada. O brotinho também, esse brotinho aqui tá morto, ó. Ó, se fui mexer, deixa eu focar. Ó, desfolhou tudo. Então, isso aqui tá perdido. Ó, não tem nada aqui. Tá? Agora eu tenho que decidir o que que eu vou fazer com esses brotinhos, com essas mudinhas que a minha irmã me deu. Alguma coisa já pegou, outras nem tanto. Só que tá tudo muito pequenininho, entendeu? Eu quero ver o que que eu vou fazer. Quando eu decidir, eu venho te mostrar. Esse aqui eu acho que vou botar junto com os outros, que é do mesmo, da mesma espécie, ó. Então eu já vou botar, vou plantar junto lá e já te mostro. Gente, o vizinho tá com musgo, eu vim bem rapidinho mostrar pra vocês. Mudei o pezinho que tava sozinho. Mudei que lá, botei uma terrinha nova, vi que tava com a raiz, já molhei. Duas aqui, dessas aqui, ó, tem raiz. As outras estão querendo, botei, molhei, deixei aqui, vou deixar quietinha. Essa aqui é igual a essa aqui, ó. Essa é igual a essa, mas olha a diferença da cor. Então, botei nesse vaso maior porque ela tá bem enraizada. Vou deixar aqui quietinha também. Bem bonitinha aqui assim, quietinha. O que mais que eu troquei? Ah, que eu te falei aqui da minha perle. E eu acho... Ah, aqui, ó. Esse aqui também, que esse aqui é um Delosperma Itignatum. Itignatum. E, aqui, ó. Equinatum. Ou Echinatum. Eu acho que é Equinatum. Também tá enraizadinho. Botei junto com esses compridinhos. Dei uma molhadinha de leve. Botei uma naftalina. E tá tudo beleza. Oi, gente, eu tô aqui, já fiz muita coisa hoje, muita coisa eu nem mostrei, e então eu vim encerrar o vlog, daqui a pouco, mais tarde, né, não agora, eu vou lá tomar meu banho, lavar meus cabelos, limpar essas unhas, gostei muito desse esmaltezinho, deixa eu ver se eu consigo, não vai, minha unha tá bem curtinha, e então é isso, fiquem com Deus, se cuidem, beijo, tchau!